Canal Gui Silva, olha lá, o moleque, ó, conseguiu. Consegui desenganchar do enganchador. A traíra é monstra. Mais uma pra nós. Vamos voltar. Segura ela e leva ela embora. Segura ela. Pega nela. Pera aí que eu vou encostar o barco aí. As voltas ela deu num pau pra tentar escapulir, ó, tá vendo? Ela engudou no pau todinho pra escapulir, pra ir embora. Mas eu consegui pegar ela. Vim com o bote, ela tá armada na beira da margem, a vara. A vara aguentou o tranco. Boa, gostei do esquema. E deu certo. E é isso aí, dê o like, se inscreva no canal. Não deixe de compartilhar com os amigos. Acionar o sininho de notificação. E tamo junto, Gui Silva mais uma vez, o rei do Mandim de Itamaraju, em Linhares, fazendo sucesso. Valeu, fui! Aí pessoal, ó, família, olha o tamanho da cara agora. Agora sim, ó, chegaram a gosto, ó. Jeffrey, em inglês, pegou agora uma cara arrumada, ó. Fala aí essa que tá vai passando embora. vergonha agora, se eu tô passando vergonha Agora aqui eu tô passando vergonha, né? Mas é porque eu tô ajeitando o molinete, gente. Ó, aqui, ó. Tô com a vara de molinete arrumando aqui, ó. Ele agora tá Nem fazendo. você Tá... pescando, Ele você. começou a pescar primeiro que eu, gente. E aí tá se achando agora, moleque, Nem ó. você pescando. Galera do canal. Outra cara grandinha aí, ó. Pra vocês verem, ó. Outra grandinha aí. Bonita, viu? Olha só.